Derrete pela maneira. Aqui o nosso galpão, você faz baile de levantar poeira. Gente, com gaita e violão e só na moda campeira. Neste fim de semana, o Eco do Pampa e Moisés Oliveira, aqui no palco do Galpão Nativo na TVE. Até lá, tchê! E também a participação de Marcelo Cachoeira. Galpão Nativo, domingo, 8 da manhã.